Pessoal, atendendo a mais uma sugestão que vocês mandaram no Telegram, né? Aliás, quem quiser fazer parte do Telegram, mandar mensagem, acompanhar os vídeos que eu posto por lá, tem conteúdo exclusivo no Telegram, além, claro, de receber o conteúdo que eu já posto no Instagram, já posto no YouTube aí em primeira mão, tá aí o link na descrição para quem quiser acessar. Bom, a sugestão foi falar sobre o poderio militar, sobre o poder bélico, sobre a quantidade de armas, tanques, caças, navios de guerra que cada um desses países tem, né? Tanto o Brasil, né, que eventualmente pode, se esse conflito tomar, né, proporções maiores, escalonar aí para uma guerra mundial, o Brasil pode se envolver. E também falar do poderio militar da Ucrânia, né, que está praticamente sozinha aí nesse enfrentamento. Pode ser que no máximo aí, pelo que eu tenho acompanhado das notícias, receba algum material ali da Letônia, da Estônia, da Lituânia, né, países que também foram parte da União Soviética, né, assim como a Ucrânia, e algum auxílio militar ali da OTAN, mas sem contar com homens, né, de fato, sem contar com efetivo, né, armado. E claro, poderio militar também da Rússia, né, que é uma grande potência militar, né, apesar de toda essa potência militar não se traduzir em desenvolvimento econômico, né. Eu acho que a Rússia é um dos países que mais tem, né, forças armadas, mais tem poder militar em relação a uma economia mais fragilizada, né, em relação a uma economia mais pobre, né. Acho que a proporção ali de investimentos, de gastos militares da Rússia, com certeza é um dos maiores do mundo, né, em relação ao PIB. Vamos falar sobre tudo isso, né, logo depois, claro, que você se alistar, aí o botão de se inscrever no canal, no sininho para receber as notificações. Lembrar que quem quiser entrar no Discord, mandar sugestão de lei, a gente pode apresentar a sua ideia como projeto de lei, ou então você pode saber o porquê que a sua ideia é possível ou não é possível, ou então a gente pode, junto com você, ajustar a sua ideia, que muitas vezes ela é impossível da maneira como você propôs, mas a gente pode fazer alguma adequação para ela se tornar possível, mandando essa sua ideia aí no nosso Discord, que tá aí o link na descrição, e fazendo também a pré-matrícula na Academia MBL. Você que quiser ter aulas aí comigo de debates, né, eu dou aulas de debates aí no primeiro ano e no segundo ano, dou aula de processo legislativo, de regimento, de questão de ordem, de comissão, e no primeiro ano, né, de Schopenhauer, de falácia do espantalho, de falácia do argumento de autoridade, né, a gente fala muito sobre o debate, sobre os instrumentos mais utilizados no debate, tem aulas de filosofia com o Ricardo, tem aula sobre o petismo, a história do petismo com Panelli, de organização de militância política com a Adelaide, aulas também com o Arthur, com o Renan, com toda a galera do MBL aí que você já conhece. Então, se você quiser participar, a pré-matrícula tá aí, é gratuita, aulas magnas também vão ser concedidas gratuitamente, e o teste de personalidade, o teste de perfil político também é gratuito, você se inscreve e já pode fazer. Bom, vamos lá, vamos começar ali com a comparação do poderio militar da Ucrânia e da Rússia. É o seguinte, né, em relação a soldados, né, soldados, a Ucrânia tem 1 milhão e 100 mil soldados, a Rússia tem 2 milhões e 900 mil soldados, na ativa a Ucrânia tem 200 mil, a Rússia tem 900 mil, na reserva a Ucrânia tem 900 mil e a Rússia tem 2 milhões de soldados na reserva. Aeronaves de ataque, a Ucrânia tem 98 e a Rússia tem 1.511. Helicópteros de ataque, a Ucrânia tem 34, a Rússia tem 544. Tanques, a Ucrânia tem 2.596 e a Rússia tem 12.240. Veículos blindados, 12.303 é o número da Ucrânia, 30.122 é o número da Rússia. Artilharia, 2.040, né, é o número de armas de artilharia da Ucrânia, e 7.571 da Rússia. Bom, uma diferença, assim, gigantesca, né, de potencial militar. Lembrando que guerra não é só sobre você destruir o seu inimigo, não é só sobre você ter uma potência bélica maior, mas é também sobre você ser capaz de ocupar e de manter a sua posição ocupando o território. Às vezes a gente tem a ilusão de que guerra hoje é apertar um botão, de que guerra hoje é botar lá um drone automatizado para soltar míssil, mas ainda existe muito do corpo a corpo da guerra, né? Ainda existe muito de você, de fato, mandar soldados e esses soldados ocuparem aquela região que você quer ter o controle, né? Porque o objetivo, né, nos conflitos, muitas vezes, é você ter o controle do território, não simplesmente destruir as bases militares, não simplesmente destruir a força de defesa do seu inimigo, mas também ter a capacidade de ocupar e de manter aquele território. Daí a necessidade de gente mesmo, de pessoas estando lá, e o incentivo que a Ucrânia está dando para os seus cidadãos, né, justamente por isso, por um dos desafios da guerra ser ocupar o território do seu adversário, que a Ucrânia está incentivando, que treinando já há algum tempo, né, primeiro alistando todo cidadão entre 18 e 60 anos, segundo incentivando que todo mundo
que fique em casa fique armado, né, em casa, para ajudar a segurar uma possível ocupação russa, né? Agora, o Brasil nessa história toda, né? Acho que teve um general um tempo atrás, não lembro se foi um general, alguma autoridade, que disse que o Brasil tinha munição para 2 horas de guerra, né? Bom, as nossas forças armadas, elas não se envolvem em um conflito há muito tempo, mas durante todo esse período em tempos de paz, a gente se envolveu, né, em missões de paz. Eu até me lembro da filiação do MBL no Podemos, né, o general Santos Cruz falando que estava na linha de frente ali em países africanos, enfim, trocou tiro, né? Então, as forças armadas brasileiras não ficaram absolutamente paradas, assim, sem fazer nada durante esse período em que nós não estivemos em guerra, né? Ela se envolveu em diversas missões de paz, diversas missões internacionais. Então, vamos ver, né, no final das contas, qual é o poderio militar do Brasil nessa história toda, né? Esse é um levantamento que eu encontrei na Super Interessante e que eu vou mostrar para vocês, né? E que diz que os militares, eles sustentam ainda instituições de ensino tradicionais e reconhecidas pela qualidade, como o Instituto Militar de Engenharia e o Instituto, né, o famoso ITA, Instituto Tecnológico de Aeronáutica e o Instituto de Estudos Avançados da Aeronáutica. O efetivo, né, o orçamento, primeiro, o orçamento militar do Brasil, 29,3 bilhões de reais quando o levantamento foi feito. Eu acredito que hoje seja um pouco maior. O efetivo, 334.500 soldados, tanques, 437, navios, 110, 5 submarinos, 706 aeronaves com 43 caças e 121 bombardeiros, né, ataque a solo, né? Ou seja, em comparação com outros países da América Latina, a gente tem um poderio militar muito significativo, né, se não o maior de todos aí, o maior potencial militar da América Latina, justamente por ser, né, um dos maiores países aí da América Latina. Então, a gente teria peso, sim, né, para quem, às vezes a gente pensa, pô, uma participação ou não do Brasil num conflito armado é insignificante. Não é insignificante, não foi insignificante na Segunda Guerra Mundial e não seria, sem dúvida nenhuma, em algum novo conflito, né, de escalas globais que acontecesse aí em razão de tensão na Ucrânia ou tensão em Taiwan. Beleza, gente? Então, é isso, o potencial bélico de cada um. Tem canais aí que se especializam em dizer qual é o tipo de tanque, qual é o tipo de caça, né, alcance de míssil, enfim, não é o objetivo do meu canal, vocês conhecem. É só dar um panorama geral sobre os números, sobre a capacidade militar a priori, né, a princípio de cada um desses países e, claro, torcer para que não tenha nenhum conflito de maiores proporções, né? Guerra é muito legal no videogame, é muito legal no anime, mas na vida real é tirar a vida de gente inocente, muitas vezes em nome de interesses de uma elite política que nunca arrisca sua vida, né? É isso, gente, um abraço.